Mas tão peludo aqui quando o Chewbacca mandou ela se depilar. Jordan, sua mãe é tão. Tão pé grande, mas tão pé grande, que quando ela tá com o chulé, precisa detectar a casa toda. Achei a mãe aí, putão. Desgraça. Achei a mãe lá. É meu mãe? É. É meu mãe?